Seja bem-vindo ao painel Univale, o Paulista Edson Lopes, que você viu aí executando a música Tico Tico no Fubá, é um dos convidados de uma programação extensa que começa hoje em Itajaí. É o um seminário de violão de Itajaí com abertura às 8 horas às 8 e meia, lá no Sesc, aqui da cidade. É sobre esse assunto que eu vou conversar aqui no estúdio com o Tiago Campos, que é o presidente da Associação de Violão de Itajaí, associação que está promovendo aí o seminário recheado aí de oficinas e de grandes nomes aí é, da música no Brasil. Obrigado, Thiago, pela sua presença aqui. Tiago, a gente já viu uma amostra aí do Edson Lopes, né? Um dos convidados especiais aí do festival que vai fazer a abertura, né? Como é que vai ser é, esse seminário aqui é, na cidade? Obrigado, Almeri, pelo convite. É um prazer estar aqui. Então hoje a gente inicia as atividades do décimo seminário de violão de Itajaí. São 10 anos de história. A programação começa hoje, quinta-feira, dia 27, e vai até o dia 30 de julho, com palestras, shows e oficinas com grandes nomes aí do nosso violão brasileiro. Uhum. Você aí, além do Edson, né, que é lá do, é, do Conservatório de Tatuí, vai ter Orlando Fraga e, e tudo mais que vão participar. É, desse, desse seminário, né, Thiago? Exatamente. O professor Edson Lopes é professor do tradicional Conservatório de Tatuí. É um violonista conhecido internacionalmente. Né? Uh, o professor Orlando Fraga é professor do curso de violão e análise musical da Belas Artes em Curitiba. É né? com grande honra que a gente recebe ele, porque é um violonista renomado também. Tem um currículo muito extenso. É doutor em violão. É, através de uma universidade nos Estados Unidos, em Nova York, estudou no Canadá, estudou no, estudou com o professor Abel Carlevaro, no Uruguai. Então, o professor é, Orlando Fraga, ele vem ministrar duas palestras, uma sobre os 10 estudos de Léo Brauer e outra sobre a escola de violão de Abel Carlevaro. Temos, vamos receber também o professor Ricardo Novaes, que é um professor de Minas Gerais, né? Ele lançou um livro sobre a didática do violão infantil que se chama Amigo Violão. Então ele vem ministrar oficinas sobre esse livro, a didática do violão infantil, vem dar uma oficina para crianças também. Né? A gente sempre no seminário de violão a gente sempre se preocupou com a parte da educação musical. Então por isso que a gente traz hoje o professor Ricardo Novais. Ele vai falar também sobre a administração da carreira de professor de música, hum. né? Vamos receber também Aqui o, o, o Duo Siqueira Lima, né, que vai uhum. encerrar o evento no dia 30 de julho. É um renomado Duo de violões, né, um dos maiores Duos de violões hoje da atualidade. Né? Também premiados internacionalmente. É, ela é uruguaia, se chama Cecília Siqueira. Ele é brasileiro, Fernando Lima. Os dois se conheceram num festival de violão no Rio Grande do Sul em 2002, onde empataram o primeiro lugar e a partir daí começaram um relacionamento tanto na vida como na música, né? E deu muito certo. Que bacana, Thiago. É, o movimento é, do violão aqui em Itajaí é bastante intenso, né, Thiago? Tem a associação, a camerata também. Você é bastante envolvido também aí é, com, com esse movimento, né? Sim, eu tô, eu participo, né? Da associação desde o início. A gente criou a associação de violão em 2007, né? Eu fui o primeiro presidente da associação. É... Então, a gente começou esse movimento em torno do violão em 2007 com a, com a Associação de Violão e a Camerata de Violões é um dos projetos da associação. Né? Hoje ela conta com nove integrantes. Até hoje, no, na abertura do seminário, antes do concerto do professor Edson Lopes, vamos ter uma solenidade de abertura e a Camerata de Violões vai abrir o concerto dele com duas músicas. Né? Então, nessa solenidade de abertura, ah, toda a equipe da Associação de Violão vai estar presente, Assim, a gente vai falar um pouco da, da história da, da associação, né, desse movimento que a gente criou e tem dado muito resultado. Hoje a gente já é conhecido nacionalmente, todo mundo que toca o violão solo, que é o violão que a gente cultiva aqui, quer participar da, da nossa associação e do seminário de violão, a gente recebe muito convite, muito currículo de artistas para estar aqui em Itajaí. Uhum. É interessante né, que o Seminário de Violão de Itajaí é, tem as apresentações, né, os shows e tudo mais, mas o foco, o foco bastante interessante mesmo é, é, é nas oficinas. Né? Isso é um momento de aperfeiçoamento aí, é, dos músicos também. Exatamente. Então, as oficinas começam na sexta-feira à tarde, às 14 horas, com uma Masterclass do professor Edson Lopes. A Masterclass é quando o professor orienta o aluno a interpretar determinada peça, né? Então são quatro vagas para executantes, né? A gente tem recebido inscrições de várias partes do Brasil até para executar, para executantes já encerrar as inscrições, né? E tem os ouvintes, né? Então por exemplo vai acontecer no Teatro do Sesc, que ele tem capacidade para 130 lugares, mais ou menos. Então é, são quatro executantes e o número de ouvintes não tem limite, né? É até lotar o teatro, digamos assim. Então quem está ouvindo também aprende muito, né? Por exemplo, né, o, a, vou citar um exemplo aqui de um aluno da UDESC de Florianópolis que se inscreveu para tocar uma peça para o professor Edson Lopes. Então a pessoa que está ouvindo também ela aprende muito com isso, porque o professor vai orientar ali questões técnicas e interpretativas, né? Uhum. Então a masterclass já é uma coisa tradicional nos festivais de violão e também o professor Edson Lopes vai ministrar uma oficina, uma masterclass para grupos de violões também. Então, por exemplo, a camerata de violões se inscreveu para tocar, né? Ele também vai orientar a gente é, como interpretar aquela peça, dando sugestões através da experiência dele, né? Uhum. Outros grupos se inscreveram também. Vem pessoal de Chapecó, vem Floripa, Blumenau, Curitiba. Então, quem, quem quer iniciar também é, no violão tem essa chance de ser um ouvinte também, né? Tem essa chance. É, como ouvinte a gente aprende muito. Eu participei de inúmeras masterclasses como ouvinte também e é super prazeroso, né? Uhum. Ver o professor orientar o aluno. É assim, aquilo, é isso, a vida do violonista clássico é isso, é participar de concurso e masterclass. Então isso te encurta muitos caminhos, né? Saber a opinião daquele professor, como eu devo interpretar aquela peça com outra orientação, né? Pô, maravilhoso. É uma aula ao a, livre assim digamos né embora seja assim um dos instrumentos mais populares do brasil né e creio que do mundo qualquer rodinha de amigos tem alguém tocando violão uhum. a técnica é, tem que se aperfeiçoar né então, ah, quem totalmente quer, quer levar é, adiante né ser um grande violonista né? a ah, para tocar violão com excelência né que é o caso desses artistas que a gente tá trazendo aqui é uma vida toda de dedicação né então assim é, o violão clássico, né, que é o que a, é, que a gente chama o violão solo, conhecido como violão clássico, ele é um instrumento difícil de tocar, né? É, uhum. Tem toda uma questão técnica ali que tem que ser apurada. Então são horas de estudo e uma vida toda de dedicação, né? Tocar esse repertório é muito difícil. É diferente de tocar o violão popular, que é aquele que a gente canta e se acompanha ao violão, né? Então, porque assim, no, a história só do violão no Brasil, no início do século XX, ele era um instrumento bem marginalizado, né? Embora já acontecia é, na Europa, em outros países, assim, o um movimento em torno de, do violão, através do violonista André Segovia, que foi o maior violonista do século XX, ele tirou, ele, ele colocou o violão nas salas de concerto. Esse foi o papel dele... É, durante essa carreira vitoriosa e longa que ele teve, né, de influenciar compositores a escreverem para o violão e introduzir o violão nas salas de concerto. E no Brasil, o violão, no início do século XX, era bem marginalizado. Né? Andar com o violão na rua, por exemplo, era uma confissão de culpa, uhum. era instrumento de malandro, de desempregado. E a partir da, do movimento da Bossa Nova, no final dos anos 50, início dos anos 60, onde o violão foi o principal instrumento do, desse movimento, ele se começou a se popularizar, né? E no Brasil também o violão clássico foi foi surgindo também, né? Através de de, de villa Lobos, que escreveu muito para o violão, é né, um dos nossos maiores compositores do mundo, Heitor villa Lobos, ele tem uma obra muito extensa para o violão, era, ele tocava violoncelo, mas era um apaixonado pelo violão, uhum. né? Então no Rio de Janeiro, ele, ele nasceu no final do século XIX, ele começou a frequentar essas rodas de choro, né? E ali ele começou a se apaixonar pelo violão e escreveu uma obra muito extensa e muito tocada no mundo todo. Bacana. Tiago, a gente vai fazer um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto a conversar com você. Você falou que vai ter iniciação é, de violão para crianças, uma Exato. oficina, né? E você também é um especialista nisso, a gente já acompanhou o seu trabalho num projeto lá no, no Bairro São João, né? Vamos falar um pouquinho sobre isso, essa iniciação musical, tá? A gente é, vai fazer um rápido intervalo, a gente volta em instantes aí para falar um pouco mais sobre o seminário de violão de Itajaí também. Falar com o Tiago aqui, que tá passando bastante conhecimento aí para a gente é, sobre esse instrumento tão é, importante aí para música. A gente volta em instantes. Olá, voltamos com o painel Univale, para você que sintonizou a TV Univale agora, hoje o nosso assunto é música, uma extensa programação cultural até o que vai, é, começa hoje, vai até o dia 30, que é o Seminário de Violão de Itajaí, com grandes nomes do violão e uma extensa é, programação também de oficinas que estão acontecendo lá no SESC, é, em Itajaí, aqui na unidade de Itajaí, a abertura do seminário é hoje, oito e meia da noite, como é, você já viu aí no início do, do programa com o violonista Edson Lopes, do Conservatório de tatuí lá em São Paulo. E a apresentação também da Camerata é, de Violões de Itajaí. Estou conversando aqui no estúdio com o Tiago Campos, que é o presidente da Associação é, de Violão de Itajaí. Tiago, a gente estava tá falando no, no primeiro bloco dos seminários, né? E você falou também que vai ter um seminário de iniciação musical para crianças. Você já trabalha também com com crianças na iniciação musical, né? como é que é todo esse trabalho? Inclusive, é um, é um projeto de extensão da Univale também, né? Sim, eu participei de um projeto de extensão da Univale, ali no bairro São João, projeto articulando a educação musical em projeto de é, assistência social. Foi um projeto de extensão que participei durante dois anos, tive bons alunos ali, alunos promissores, que inclusive vão participar do seminário de violão também. Uma das nossas preocupações durante esses 10 anos de seminário sempre foi a parte da educação musical, né? Uhum. Não adianta a gente fazer shows de altíssimo nível né, para a formação de plateia e não proporcionar oficinas para os estudantes, né? principalmente para quem está começando essa nova, nova geração, né? Então, a ideia esse ano foi trazer o professor Ricardo Novais. Ele publicou esse método né, que eu falei no bloco anterior, chama-se Amigo Violão A Didática do Violão Infantil. É um método que eu utilizo também, eu tenho trocado muitas ideias com ele. É, através desse método, a gente já pode utilizar com crianças a partir de 5 anos. Então, eu, em pouco tempo, tive grandes resultados. É um método assim, revolucionário. Né? Ele é um cara apaixonado pelo que faz, é um grande professor de violão. Então, é com muita honra que a gente vai receber ele aqui. Ele vai dar uma oficina para crianças, né, inclusive também as inscrições já acabaram. Ah, é, começa no sábado, dia 29, das 14 às 16 horas, uhum. das 14 às 18 horas, né, a gente vai ter, são 4 horas de aula, mas vai ter um intervalo. Ah, ele, vai, ele já ele pediu, né, um dos pré-requisitos é que os alunos já fossem iniciados, né, então, para a gente poder construir um trabalho aqui durante a oficina. Não é aquele aluno nível zero que não sabe nada de violão. Uhum. É para quem já, já sabe, por exemplo, ler uma partitura, assim, né? algumas notas no violão, já conhece um pouco do instrumento, tem uma certa familiaridade. Então, para a gente poder construir esse trabalho aqui durante essas horas de oficina. O professor Ricardo Novaes, inclusive, ele está indo para a Guiné-Bissau, em agosto, mês que vem, né? É, esse livro dele está sendo utilizado lá e ele vai como voluntário fazer um trabalho para a formação de professores nesse país. Nossa, é bacana isso. isso né? Esse trabalho já está alcançando, né, Outras proporções assim. Ele tem colhido muitos frutos. É um trabalho muito bacana. Então, vai ser um prazer conhecer ele pessoalmente, né? durante o seminário de violão ele também vai dar uma oficina sobre a administração da carreira de professor de música. Uhum. A gente sabe que a carreira de professor não só de música, mas em geral, ela é uma, é, não é fácil, não é uma tarefa uhum. fácil, é uma missão, né? É uma vocação, digamos assim. Uhum. E ele vem falar um pouco sobre a história dele também e, e, faz, e responder as dúvidas. Nessa né? essa oficina é muito interessante. Vai acontecer domingo à tarde. Já tem mais de, eu não sei o número agora, mas são muitos inscritos, né? Ah, então vai ser de grande valor aqui para o seminário de violão e para os nossos alunos aqui da região. Agora, também, o, é, o violão ele é um instrumento que está sendo levado para projetos sociais, como vocês têm lá na Murta também, né? Que projeto é esse? É um projeto que envolve a associação também? Exatamente, é um dos projetos da associação de violão. Ali no bairro da Murta tem o Instituto Grupo Poli, né? Uhum. Que... Que realizam um excelente trabalho naquele lugar, tem muitos cursos, né? não só o curso de violão, mas o curso de educação musical começou ali com a Associação de Violão. Esse projeto chama-se Meu Primeiro Violão. Quem está agora sou eu, né? que estou dando aulas ali, dou aula toda quarta-feira de manhã, tenho muitos alunos também. É um projeto muito legal. Da Murta, que eu, de, do Instituto Grupo Poli, que na realidade também é o nosso patrocinador. Né? Através da Lei Municipal de Incentivo à Cultura, uhum. Instituto Grupo Poli, é possível realizar o décimo seminário de violão. Então a gente também sempre se preocupou em fazer esse, a, esse trabalho de educação musical. Né? Agora está acontecendo na Murta, mas a, a, durante o seminário de violão, no sábado, a gente vai ter a abertura do... Projetos jovens concertistas, né, que são alunos também da professora Denise, ali no Sesc, no Conservatório de Música também tem iniciação ao violão. Hum. O, a abertura do Conservatório ela é, também colaborou bastante para a difusão aí do, do violão, para as ah, se pessoas dúvida. tivessem esse interesse também. Sem dúvida nenhuma. a gente começou esse movimento dentro do Conservatório, né? O Conservatório começou em 2007. E as atividades da associação também, de violão, também começaram no mesmo ano. Sem dúvida nenhuma, o conservatório é, um, é uma das maiores escolas de música do sul do Brasil. Né? Tem mais de 100 alunos, todos bolsistas, porque o curso é gratuito, é um curso técnico com duração de três anos, e ajudou a movimentar toda essa, essa história que a gente começou há dez anos atrás, né? Uh, ah, o seminário de violão primeiro aconteceu em 2007 junto com as atividades da associação foi onde a gente se conheceu né se não fosse o conservatório eu acho que nada disso teria acontecido e a camerata ela a gente é, já tive a oportunidade de assistir até fizemos matéria sobre isso e tudo um documentário para o futuro incluindo a, a camerata é interessante essa mescla né de jovens tem um senhor também na camerata então, a troca de experiências é interessante entre vocês? Ah, totalmente. Né? A Camerata é uma prática de conjunto, né? É um projeto que tem dado muito certo, até a gente encerrou um projeto agora, foram quatro apresentações, né? A gente tem conquistado um público muito legal, o público tem comparecido nos nossos concertos, a gente se preocupa em tocar um repertório que vai do violão erudito ao violão popular. Agora a gente está com nove integrantes, né? Adquirimos mais um, que é o professor Paulo Guecas, aqui do curso de bacharelado em música da Univale, uhum. né, foi um, é o no, mais novo integrante da Camerata, ele tem contribuído, porque é um professor com muita experiência também, ele é regente da Big Band, né, aqui de Itajaí, Itajaí Big Band. Então, assim, a Camerata de Violões, ela conta com nove integrantes, tem alunos, tem integrantes muito jovens, que é o caso do Pedro do Josias, né, que estão com 20, 21 anos, e é um projeto que, pô, sem dúvida nenhuma, é a única né camerata de violões de Santa Catarina, né? Hum. Então a gente tem recebido convites para tocar em vários lugares também. Tocamos ano passado no Instituto Juarez Machado em Joinville. Foi muito legal, foi uma abertura de uma exposição. O Juarez Machado é um dos maiores artistas plásticos do Brasil. Hum. Foi um dos momentos em que a gente foi mais aplaudido. Nossa, né? isso, é, isso é muito bacana, né? Foi muito bacana. Ele, inclusive, hum. se emocionou muito com o nosso concerto, assim, porque a gente toca músicas assim que fizeram ah, é parte da história dele, né? Então, de, Trazê-lo de Paris para cá, para cá, Exatamente. É, ele é natural camerata. de Joinville, né? Uhum. E coincidiu numa abertura da exposição dele. Eu era Juarez Machado e os Amigos de Curitiba. E a gente tocou num espaço muito legal. Foi um dos momentos assim mais felizes da camerata de Violões. Isso é muito bacana. O que a gente percebe assim, quando a pessoa se, se interessa pela música vai em busca de um aperfeiçoamento bastante grande né assim isso que é interessante né é porque assim a Camerata de violões ela funciona assim a gente ensaia toda semana né são nove integrantes não é fácil juntar esse pessoal né é, cada um com seus compromissos né todo mundo tem as suas funções mas assim a gente a gente ensaia no primeiro semestre para poder apresentar no segundo então a gente monta um repertório né é uma das formações mais interessantes para o violão é esse formato de camerata de violões que funciona como se fosse um coral, cada um faz a sua voz, né? Mas daí quando junta tudo, né? Aí dá aquele aquele, aquele volume, aquela intensidade toda. E é um trabalho que tem dado muito certo. É um dos projetos da camerata de violões de Itajaí. Agora, é, voltando lá ao seminário, né? Então, é, para o público, né? Que quer ir hoje à noite no Sesc e durante esses dias todos até o dia 30, é, tem, tem as oficinas. Mas também tem as apresentações artísticas né, é, nesses dias. Então, hoje com, hoje é o, Edson com o professor Lopes. Edson Lopes. Amanhã ah. nós vamos receber o Quarteto Blumenauense de Violões. É um trabalho muito legal. Eles acabaram de lançar um CD agora sobre compositores brasileiros. Um trabalho fantástico do Quarteto de Violões de Blumenau. É, vale a pena conferir. No sábado nós vamos ter o violonista Felipe Coelho, que é um violonista de Florianópolis, é um dos maiores talentos aqui de Santa Catarina. Ele mistura música brasileira com muita com música flamenca, é um compositor inspiradíssimo. A música do Felipe Coelho é muito bonita, vale a pena conferir o trabalho dele. E vamos encerrar o seminário dia 30 de julho com o Dulce Queira Lima, né? Que é um fantástico, assim, uhum. e lembrando que... E o brasileiro, né? Isso, ela é uruguaia, ele é brasileiro, é impressionante assim, o do ali. Lima. Já tive a oportunidade de assistir, porque eles tocaram aqui há cinco anos atrás, no quinto festival, e agora, assim, a pedido de, do público, assim, a gente resolveu trazê-los de volta e é fantástico o trabalho deles. Bacana, Tiago, então, e tudo isso também... É de graça. É? Tudo gratuito, tanto shows, palestras, oficinas. É só se inscrever. O e-mail é aviviolão.com. Uhum. A gente tem, ainda estamos recebendo as inscrições, porque tem gente que aprecia o violão, mas não toca uma nota, né? Uhum. Então é para aquela pessoa que gosta também, que se quiser participar das oficinas, é só se inscrever, vai ganhar o seu certificado ali como ouvinte, né? Então o trabalho é fantástico, né? O seminário aí já conhecido é um seminário consagrado né conhecido uhum. nacionalmente como eu falei a gente recebe muito currículo muita inscrição de pessoas que querem tocar aqui todo mundo quer tocar aqui visitar Itajaí também que é uma cidade linda né uhum. suas paisagens e tal é uma festa na realidade é um encontro um festival fazer um festival desse também é, é essa arte do encontro né é claro. que a gente conhece pessoas diferentes é um intercâmbio cultural Tá certo, Tiago. Antes de encerrar, assim, parabéns pela sua formatura também. Obrigado. Cologral na última segunda-feira em música também, em licenciatura. Exatamente, isso, isso. Muito obrigado. Parabéns, parabéns também por aí. Parabéns pela organização do festival também. Obrigado. Espero que o pessoal é, vá, participe, porque realmente é cultura mesmo, né? Assim, isso aí. Todo mundo graça, convidado. Né? Todo mundo convidado para participar dos shows. Lembrando que os ingressos têm que ser retirados uma hora antes de cada show. Tá, tá certo. Muito obrigado, Tiago. Eu que agradeço o convite. Obrigado, Amiri. Okay. Só lembrando aí que é, a abertura é hoje, 8h30 da noite, lá no Teatro do Sesc, na Unidade do Sesc, aqui de Itajaí. É um excelente aí, festival, os um, um, é, talentos aí, é, do violão que vão estar aqui em Itajaí. A gente volta amanhã. Até lá.